Boa tarde a todas e todos. Obrigado pela presença de vocês aqui hoje. Hoje é um dia especial para a gente. Foi um dia de muita luta para poder chegar até aqui. A gente vai dividir um pouquinho com vocês essas questões que a gente enfrentou aqui ao longo de quase 20 meses de desenvolvimento para lançar esse jogo hoje. A gente dividiu também a apresentação assim, como o desenvolvimento cada um focou num ponto, né? A apresentação também vai ser desse modo, a gente dividiu dessa maneira também. Vou apresentar rapidamente o Arise, para quem não conhece. O Arise é um grupo que a gente fundou aqui em 2017, em outubro de 2017, aqui no museu. É um grupo de pesquisa voltado para jogos eletrônicos, né? Então, é um grupo que tem a preocupação em estudar a cultura material em jogos eletrônicos e como isso é disperso na sociedade, né? Então, a gente estuda não só a produção do jogo, como também a recepção do jogo entre as pessoas, entre a população. E, além disso, a gente tem a outra preocupação, que é a de produzir material. Então, a gente produz as nossas videoanálises, a gente faz alguns eventos aqui de seminários de leitura. E a gente tem a outra parte, que é a produção de material didático, de material que a gente chama de arqueojogos, né, que são os jogos voltados para a arqueologia. E o que a gente vai apresentar aqui hoje foi o nosso primeiro arqueojogo, né? Nosso primeiro arqueogame, que é o Sambaquiz, uma história antes do Brasil, que internamente foi conhecido como Projeto Sambaqui durante todo esse tempo, mas Projeto Sambaqui para um jogo não era um nome muito, muito legal. Então a gente mudou para Sambaquiz, uma história antes do Brasil. E o interessante é que a nossa primeira reunião foi antes mesmo do Arise ser lançado oficialmente, né? A gente lançou o Arise oficialmente dia 18 de outubro, 17 de outubro, não recordo agora. Mas antes disso a gente já havia feito uma reunião com a Jéssica, com a Renata, para a gente ter algumas ideias do que seria esse projeto, né? Qual o potencial que ele teria, não só aqui para dentro do museu, né? Para os pesquisadores daqui, como também para os professores, que acaba sendo o nosso público-alvo mesmo, que a gente tem uma preocupação muito grande com a educação, né? Então, a primeira reunião foi dia 29 de setembro, e a gente lançou ali dia 13 de maio, semana passada, na Unisul, em Tubarão. Eu fui convidado pelo pessoal do GruPEP, né, que foi nosso parceiro aqui, o GruPEP, que é lá da Unisul em Tubarão, e a gente fez esse lançamento lá, então, semana passada. O objetivo do nosso jogo, né, foi fazer realmente essa extroversão desse conhecimento acadêmico que a gente tem aqui, que a gente produz aqui. Eu olho aqui, não sei se mudou aqui. Ah, mudou. Que a gente produz aqui no museu, e fazer isso de uma forma lúdica, né? Então, esse foi o principal objetivo do nosso projeto, que é por isso, então, que é um jogo em si, para a gente poder transmitir esse conhecimento, um conhecimento que, deixo bem claro aqui, que tanto a minha parte quanto a do Tomás, a gente foi a parte técnica do jogo, toda a parte de consultoria, a parte de conteúdo de Sambaquis, obviamente, a Jéssica e a Renata, que são as especialistas nesse tema, né? Então, foi um trabalho em conjunto para a gente poder trazer isso para cá, para hoje, né? A nossa missão, né, a missão principal desse jogo, então, como vocês poderão testar depois, ou em casa, que depois vocês vão poder testar, é fazer o sepultamento, né, o funeral da anciã desse grupo sambaqueiro. Então, esse é o objetivo central: você andar pela paisagem, conversar com os NPCs, coletar os recursos necessários para, ao final do dia, né, fazer esse sepultamento e aí liberar a outra fase do jogo. Isso a gente não mostrou no, na apresentação da Unisul, mas eu esqueci de falar lá, então eu falo aqui para ficar completo, né? O jogo ele é dividido em três partes: o prólogo, o que vem antes, prólogo, o corpo do jogo e o epílogo. No prólogo, a gente joga como uma arqueóloga que vai para campo escavar um sambaqui, como vocês vão poder ver ali daqui a pouco. Durante essa escavação, você encontra um esqueleto, e é esse esqueleto que leva você para a segunda parte do jogo, que é o Sambaqui 3.000 anos antes do presente, que é quando se dá toda essa questão que está aqui na lousa, aqui no projetor, que é a missão principal de coletar os recursos, enfim. Uma vez que você termina esse sepultamento, né, você faz esse sepultamento, você vai para a última parte do jogo, o epílogo,
que é o presente novamente, mas dentro de um museu. A gente fez um museu virtual com as peças da escavação do jogo ali, com os artefatos da escavação do jogo, e aí você joga como um garoto que visita o museu. Então a gente teve essa preocupação de fazer esse link com o presente e o passado a todo momento, para também reforçar a questão do patrimônio, que depois elas vão comentar aqui. O patrimônio não só patrimônio local ali, do caso de Santa Catarina, como do Brasil todo, o patrimônio do Sambaquis. Né? Então a gente teve essa preocupação de fazer esse diálogo com o presente a todo momento para poder que os alunos e os professores tenham uma noção também da importância. Né? E como que esse jogo foi desenvolvido? Né? A primeira parte foram referências imagéticas. Então, como todo jogo, a gente parte de um referencial imagético para que possa ser modelado os modelos 3D. Aqui eu tenho algumas imagens de Santa Catarina, que a Renata e a Jéssica passaram para mim, para o Tomás, né? Da paisagem. E aqui a gente tem, mais especificamente, as oficinas líticas também, que estão ali no litoral de Santa Catarina, que serviram também de referência, né? Para a gente poder fazer essa modelagem dos objetos. Modelagem da paisagem, no caso. Além disso, a gente criou um drive interno, né, com os PDFs, mas esses PDFs foram mais para mim e para o Tomás, porque a gente não conhece nada dessa área, a gente, nossa especialização é em arqueologia mediterrânea, né, em Roma. Então, gentilmente, a Jéssica e a Renata fizeram esse drive, colocaram vários PDFs ali para que eu e o Tomás pudéssemos ter uma ideia melhor do assunto e a gente pudesse conversar, né. Então, a gente foi brifado nesse ponto, a gente leu, não digo que eu li todos, mas eu li uma boa parte, porque alguns são bem longos, não deu para ler tudo, mas que ajudou bastante. E, pessoalmente, eu confesso que foi muito legal, assim, porque é um projeto que já foi criado no modo de tentar fazer um diálogo com outra área que não é a minha de formação, né, nem a do Tomás. Então, foi legal a gente poder trabalhar com uma parte de arqueologia brasileira que a gente desconhecia. E, pessoalmente, foi muito gratificante ter encontrado esse tema, que é um tema que eu passei a gostar bastante, assim, me interessar muito. Tanto é que, semana passada, quando estava em Santa Catarina, a gente foi fazer o Samba Tour, a gente foi conhecer alguns sambaquis que influenciaram aqui o jogo, e ter visto isso pessoalmente lá foi muito legal também, assim. Então, dá uma outra realidade também. Partindo, então, teve as imagens da paisagem, teve os arquivos de leitura, né? Eu parti então para a parte. A parte da modelagem 3D. Então a gente fez alguns objetos baseados em vestígios que a gente tem lá no museu, enfim, em vários acervos aqui do Brasil. A modelagem tanto inorgânica, né, dos artefatos, como a orgânica das pessoas, da paisagem, né, do sambaqui. E uma das partes que deu mais trabalho, digamos assim, que teve uma boa conversa, inclusive com a consultoria também do Henrique, que foi a paisagem. Né? Essa foi uma parte que levou bastante tempo para ficar pronta, acho que a gente ficou mais de um mês só na paisagem para poder formar essa paisagem do Sambaquis, para a gente poder dar conta também de como o jogo atuaria junto com essa paisagem, já que a paisagem a gente sabe que é algo importantíssimo, né? Nas sociedades, enfim, sambaqueiros ou qualquer sociedade, né? A gente interage muito com a paisagem. Aqui a gente tem um zoom no sambaqui principal do jogo, que é bastante parecido com o Garopaba do Sul. Eu aprendi isso também, ele é bastante parecido com o Garopaba do Sul. Não foi intencional, mas acabou ficando. E aqui a gente tem esses diversos pontinhos mais claros, são os sambaquis espalhados aqui na paisagem, né? Então, os sambaquis com os quais você consegue interagir no jogo também. Então, por isso, se chama sambaquis e não sambaqui no plural, no singular. Feita toda a modelagem 3D, a gente parte para a questão da programação. Né? A programação do jogo em si, a programação da interatividade em tempo real. Primeiro, a gente estabeleceu 10 missões principais para esse jogo. Sendo que algumas missões, é que aqui não dá para ver, mas algumas missões são desmembradas, né? São condicionadas. E a partir daí a gente fez todo o storytelling do jogo para poder contar uma história de uma forma que fosse atrativa para o público, né? Que prendesse a atenção do jogador
E essa também foi uma parte fundamental do jogo, porque você tem que dar um jeito do storytelling, casar com a paisagem, casar com os objetos, para que não fique uma coisa desconexa. E quem fez toda essa parte de storytelling, enfim, foi o meu colega aqui, o Tomás, que pode falar mais sobre o storytelling com mais propriedade do que eu. Então, já aproveitando, o storytelling, né, essa questão da narrativa do jogo, ela, como o Alex mostrou pelo desmembramento da história, né, ela é 100% arqueológica, a gente pode levar dessa maneira, porque todo aquele arcabouço de textos, de pesquisas, né, que são as que vêm, né, desses textos, nos indicaram essa construção narrativa. Para nós, enquanto nós lemos esses artigos, todas essas pesquisas, nós percebemos, foi uma coisa muito natural a gente caminhar para dois eixos principais. A missão principal, que é a execução do ritual de enterramento, e as missões cotidianas. Então, pesca, coleta e outros elementos do cotidiano. Porque a gente realmente estava focado nesse aspecto de construção das relações cotidianas, de processo de formação do ritual, e foi uma questão, e a paisagem também, porque a gente tem que levar em consideração que, por mais que nós tenhamos que escrever e roteirizar as missões, desse modo é quem você interage com, por que você interage, o diálogo que está sendo estabelecido, que para nós sempre também foi um cuidado, nós tivemos esse cuidado também com todo esse aspecto, tem a questão de construção da paisagem, que ajuda também no storytelling. Então, na verdade, por mais que eu tenha colaborado com a escrita dos diálogos, o Alex também, com a modelagem e com a construção da paisagem, também contribuiu com essa questão de contar essa história, contar essas e trazer essa narrativa, que ela é arqueológica, para um outro meio, que é o videogame. Então, nesse aspecto, o storytelling é todo esse arcabouço aqui de práticas que o Alex fez durante o projeto, eu fiz, e claro, as pesquisas e o conhecimento arqueológico que as nossas, que tanto a Renata quanto a Jéssica possuem sobre o tema, que participaram, que nos deram essa base. Tem mais alguma coisa? Pulou? Não? Não. Ah, agora passou demais, agora deixa eu voltar. Foi. Aí, Tomás, é sua missão continua. Assim, o que nós quando a gente programou, se a gente pegasse a programação dentro do que é o storytelling, a gente optou por duas questões. As missões, a gente entendia, já que as nossas leituras levaram para a questão de um ambiente cooperativo, que as populações sambaqueiras teriam uma cooperação maior entre si, isso condicionou muito. A gente buscou tentar transmitir essa cooperação a partir do engajamento do jogo, a partir do momento que os NPCs, e quando você vai interagir, você vai ter as missões condicionadas. Então, nesse primeiro momento, o que acontece? O que são essas missões condicionadas, né? São atividades dentro do jogo que você vai levar, que elas só vão ocorrer a partir da conclusão de outras tarefas. Então, isso era uma questão muitas vezes condicionada no sentido de eu preciso, por exemplo, do ocre, mas eu preciso que você faça algo em troca para cooperação. Claro que isso fica, é o máximo de cooperação que a gente conseguiu criar dentro dos nossos próprios conhecimentos, porque como seres humanos, a gente tem que levar em consideração esse aspecto também, que passa, passa durante a execução, né, desses roteiros. Então nós acabamos indo para isso. E nós optamos também por uma diversificação de gênero, que é muito importante, porque a gente, como é uma cooperação, não todos colaboram. Então a gente, como não tem como transformar, ter certeza, ou realmente se a colaboração e havia especificidade de trabalho, nós optamos por mostrar realmente que todos colaboravam e todos colaboravam de uma forma ou outra. Então, nós optamos por isso.
Bom, e terminada essa parte das missões, que também tomou um tempo gigantesco para a gente, né? Porque a gente tem que ter essa parte escrita para poder tocar o jogo, para o jogo seguir adiante, né? Eu trouxe aqui mesmo, curiosidade, enfim, agora foi, a questão da programação em si, né? De como se faz essa programação dentro do motor gráfico. Aqui, no caso, a gente utilizou a Unity, que é um motor também bastante utilizado aí no mundo todo, né? E a programação dos personagens, né? Então, como inserir esses diálogos, essas missões dentro do jogo? Aqui a tela de trabalho da Unity, com a qual eu lidei durante todo esse tempo. E aqui, no caso, é um exemplo ali. A personagem que está ali selecionada, com um outline ali em volta dela. E aqui, na direita, todos os blocos de programação. Aí, dando um zoom aqui, a gente vê toda a programação para um personagem só. Assim. Esse daqui é só uma parte da programação daquela personagem, daquele NPC. Alguns tiveram cerca de 60, 70 blocos lógicos, porque você tem que lidar com variáveis, então você coleta um recurso, vai engatilhar uma variável que tem que ser ligada a outro personagem, enfim, é um modo de contar a história, também é um modo lógico. O lado bom é que a Unity permite que você também trabalhe com programação visual, então isso é muito interessante, assim. Você pode programar em C#, em Java, enfim, do jeito que você quiser, mas você também tem essa opção de trabalhar com blocos lógicos. Então, a maior dificuldade da programação, como toda linguagem de programação, é a lógica da programação. Então, não é tanto a sintaxe, mas a lógica. Uma vez que você domina a lógica de programação, você consegue trabalhar com blocos lógicos dentro da Unity facilmente. Então, qualquer pessoa pode programar. Isso tá mais do que claro. Assim. E o que a gente fez, a última etapa dentro do jogo, depois que o jogo estava todo pronto, a gente pediu para o nosso colega do Horizon, o Vinícius, que é doutorando na FFLESH aqui. Agora o Vinícius está na Irlanda fazendo sanduíche. Não, ele não está fazendo sanduíche, está fazendo doutorado de sanduíche lá. E ele fez a tradução do jogo, então, para o inglês, né? Porque a nossa ideia é também expandir isso, porque a gente sabe que os concheiros têm, né, em muitos lugares do mundo. Então a ideia é que esse jogo também fique em inglês para que a gente possa difundir isso lá fora. E também, quando a gente for escrever artigo, também a gente apoia lá para o pessoal poder avaliar o jogo também em inglês, né? Então, o Vinícius fez a tradução. Ao total, foram 1.068 linhas de texto do jogo que a gente escreveu e que o Vinícius gentilmente traduziu para o jogo. Então, a partir daí, o jogo ficou todo pronto, todo redondinho. A gente pôde colocar no site, que logo mais a gente vai passar para vocês qual que é o endereço, enfim, se vocês não sabem ainda. Vamos falar sobre o Samba Kiss no jogo em si. Bom, eu vou falar um pouquinho sobre as nossas escolhas para representar um pouco dessas atividades, né, da sociedade sambaqueira. Escolhas que foram concretizadas aí nas missões. Eu não vou falar sobre todas as missões, mas vou falar de algumas delas. Então, o jogo, ele representa, mostra, né, os sítios, os Samba Kiss, que são sítios costeiros, né, que estão presentes no Brasil todo. Mas a gente, por ser a nossa área de pesquisa, a minha e da Jéssica, o jogo é baseado principalmente nas pesquisas da região sul, sul e sudeste. Aqui na imagem, a gente não tem na parte de cima o sambaqui no jogo, e na parte de baixo, um exemplo então de um dos sambaquis lá de Santa Catarina, que é o sambaqui Uipuã, que fica localizado em Laguna, que é um sítio monumental, né? Na região, né, no sul e no sudeste, a gente tem muitos sambaquis que são considerados monumentais e que a grande maioria deles é considerado como cemitério. E aí a gente quis representar algumas quanto à alimentação, né? A gente falou, então, colocou no jogo representando a questão dos peixes, né, que as pesquisas apontam, então, que o peixe é um dos principais alimentos desses grupos. E aí a gente mostrou isso com os dois tipos de pesca, que é a pesca em arpão, que é a imagem do centro, e também a pesca através do cerco, que aí também tem uma missão que o sambaqueiro pesca, lá faz a missão a pesca através do cerco. Além disso, também tem uma missão que é feita por crianças, que é a coleta de molusco. Além disso, também tem
A gente botou no jogo alguns mamíferos, aves, né, mamíferos terrestres e marinhos. É, aqui, lá na imagem da esquerda, está apresentando as capivaras. É, tem uma missão de caça no jogo, mas não é a caça à capivara, é a caça aos porcos, que a gente resolveu representar assim. E quanto à alimentação de frutos, né, da restinga, da Mata Atlântica, também e também além das raízes dos tubérculos, a gente resolveu por fazer uma missão de coleta de frutos de jabuticabeira. Então, tem uma missão que representa a questão da alimentação dos frutos, está apresentada através dessa missão da coleta de jabuticabas. Falando então um pouco da produção dos artefatos, dos adornos, né, da indústria e da produção tecnológica, aqui na imagem à esquerda a gente colocou um personagem, um sambaqueiro, produzindo uma lâmina de machado, então ele estaria na oficina lítica produzindo esse objeto, e aí um personagem conversa com outro e pede esse machado, fala um pouco dessa relação, né? Na imagem da direita tem um sambaqueiro produzindo um zoólito, né, uma escultura em pedra. Essa missão em particular, ela é a primeira missão do jogo, porque é a primeira missão a ser feita, mas a última a ser concluída, na ideia de que o zoólito era um artefato que demorava a ser produzido, né, e ele era utilizado nas questões na hora do funeral. Então, está condicionado ao funeral, né, uma missão condicionada ao funeral, que você primeiro pede ele na primeira missão do jogo e só recolhe ele na última missão, e que é ele que conduz, então, que dá o start para começar a parte do cerimonial. Bom, quanto às práticas funerárias, a gente escolheu alguns elementos que a gente observa nas pesquisas dos sepultamentos de sambaquis. Aqui é uma imagem de quando o sepultamento é encontrado pela arqueóloga, né? Como o Alex falou, tem três partes do jogo. A primeira parte é a escavação do sítio, né, do sambaqui. Então aqui é um momento onde ele é encontrado nos dias atuais. E aí está representado o sepultamento, e tem alguns, tem os óleos lá do lado dele e outros artefatos que acompanham. Pode passar, por favor. E aqui é a imagem 3 mil anos antes do presente, que é na hora do cerimonial, né? Então tem a anciã ali no meio, as pessoas em volta dela. A gente representou, colocou as estacas, que são, a gente não encontra as estacas de madeira hoje, mas tem os negativos, né, nos sepultamentos de alguns sambaquis, que a gente, pelas pesquisas, consegue inferir que eram estacas elaboradas a partir de madeira. E a gente fez outras escolhas também, como a gente representou a mortalha, né, que é essa fibra, uma produção de fibra vegetal, né, que envolveu o corpo. A gente sabe que a gente não encontra isso hoje no sambaqui, né, que não é algo que a gente encontra de concreto, como o zoólito, por exemplo. Mas as análises de alguns sepultamentos em sambaquis indicam, tem a indicação de vestígios vegetais. E outra coisa que também leva a pensar sobre isso é que um sambaqui lá de Santa Catarina, que fica de Joinville e Cubatão, foi encontrado fibras vegetais nesse sítio. Também foram encontradas estacas, e ela foi conservada porque é um sítio que fica do lado de um rio, de um ambiente muito úmido, então essa constante umidade preservou esse material vegetal. Então a gente resolveu representar no jogo também isso, né? Além de ter, colocou aí então o zoólito, né, que é aquela primeira missão do jogo, os outros artefatos, tem monte de pilão, machado. Antes de colocar a mortalha, é preciso colocar o ocre sobre o indivíduo também. Então, nos sepultamentos em sambaquis, a gente encontra bastante recorrência de ocre, que é um pigmento vermelho, né, um mineral. E aí também tem uma missão então, durante o jogo, para essa coleta de ocre, para levada para o funeral. Então, outras escolhas
que a gente teve que tomar, por exemplo, né, onde os sambaqueiros moravam, se a gente não tem evidência, uma evidência concreta de que eles moravam em cima dos sambaquis, mas tem a hipótese de que eles viviam, né, com os pés na água. Então, a gente sabe que os sambaquis são ocupados de forma permanente e contínua, né, são grupos sedentários. Então, nessa ideia de que eles viviam um pé na água e a hipótese de que então eles poderiam morar sobre palafitas. A gente colocou no jogo apenas as estruturas da palafita, a gente não construiu uma casa, nada. Só colocou essa ideia, né, de talvez eles poderiam viver em locais assim. Vamos lá. Um pouquinho lento. Aqui, então, mostra um sambaqueiro produzindo uma rede de pesca e do lado dele tem uma criança. Na verdade, aqui não é nem só para mostrar essa produção, né, da rede de pesca, mas mostrar que as técnicas eram passadas de geração para geração, né, dos mais velhos para os mais novos. Tem outras missões que também tem as crianças acompanhando algum adulto. Então, a nossa ideia era para mostrar essa questão da herança cultural desses grupos, né, e mostrar essas práticas, a vivência, né, esse aprendizado das práticas, das crenças e da tecnologia. E, bom, eu falei de maneira geral, a gente tem muitas outras missões no jogo, para isso vocês vão precisar jogá-lo, que é a parte mais interessante. Outra coisa também que é importante a gente falar, que a gente produziu o jogo, né, eu, Alex, a Jéssica e o Tomás, mas a gente teve outros colaboradores, como o Henrique, o professor Paulé, a professora Verônica, que também ajudaram a pensar em algumas coisas para o jogo. Assim. Acho que é isso. Bem, eu vou falar um pouco sobre o que nos inspirou, né, a desenvolver esse jogo, principalmente pelo menos eu e a Renata, o Alex e o Tomás já trabalham com outros desenvolvimentos de materiais, de jogos para outros contextos, mas como a gente desenvolve pesquisas na área, por que esse jogo era importante, é importante, né, para nós. E um do motivo de que o jogo é importante é justamente porque a gente vem de um grupo de pesquisa, de uma área, de uma região com uma grande quantidade de sambaquis. E o nosso grupo de pesquisa, né, que é o GRUPEP, que se chama Grupo de Pesquisa Educação Patrimonial e Arqueologia, ele primeiro começou como um grupo de pesquisa só em educação patrimonial, então nosso foco sempre foi essa grande quantidade de sítios na região e difundir esse conhecimento científico sobre arqueologia para a população em geral. E promover a preservação dos sítios. A gente vê que na região os sítios eles estão constantemente sendo degradados por diversos motivos. Algumas razões, né, são processos naturais, como intemperismo e erosão. Os sítios, eles, sambaquis, eles estão em céu aberto, eles estão o tempo todo ali sofrendo a ação, né, das intempéries. E também a ação humana, a começar pela própria expansão urbana nas regiões costeiras, e também do uso dessas áreas de grandes sambaquis como pista de motocross, digamos assim. Esse sítio que eu mostrei aqui, ele é o Garopaba do Sul, que o Alex comentou que o nosso sambaqui do jogo principal, ele ficou muito parecido com esse no seu formato, ficou um sítio muito grande, monumental. Aquela primeira imagem ali, que é de 2012, e a segunda é de 2018, de uma foto de uma imagem aérea de drone, dá para perceber que em pouco tempo, acho que de 6 anos, né, o sítio ele perdeu várias áreas, principalmente devido a essa ação depredativa, né, de utilizar esse sítio arqueológico como uma área para esportes radicais. E, porém, atualmente a gente esteve lá visitando esse sambaqui recentemente e o sítio ele foi no início do ano cercado. Então, a gente percebeu que em poucos meses, desde que ocorreu o cercamento e a sinalização desse sítio, impediu que os veículos estejam acessando, e a gente já viu uma recuperação da própria vegetação, e a vegetação ajuda na proteção dos sítios, né? Alguns sítios, eles estão aparentemente bem protegidos pela vegetação, tem menos erosão quando tem vegetação assim gramínea. Quando é uma vegetação mais arbustiva e arbórea, às vezes as raízes acabam também destruindo algumas camadas do sítio. Nesse caso, como é gramínea e tem as raízes mais curtas,
Esse sítio, ele é legal porque ele está bem protegido. Mesmo quando chove, quando venta, que lá venta muito, a gente não perde tanto material, né? Mas o que acontece nesse sítio é que aos pés dele está uma expansão urbana muito grande na área também. Essas casas que tem nessa praia, que se chama Praia da Galheta, né, em Laguna também, ela está com todas as casas embargadas, está sofrendo processo do Ministério Público Federal, porque as casas são todas irregulares. Algumas de pescadores da região e outra, a maioria, de veranistas, pessoas que só frequentam durante o verão mesmo. E durante o verão a gente vê isso, muita gente acessando lá, e até você vai de um dia para a noite, alguém vai lá e coloca uma casa. Aí, nessa imagem que vocês estão vendo, essas duas casas, elas já estão em cima do sítio, na parte mais periférica. A gente já vê, visita a região e vê as casas, as conchas, né, no quintal das casas. Esse é um outro sambaqui que fica em Jaguaruna. Jaguaruna e Laguna ficam ali bem próximas e próximas de Tubarão, que é onde a gente trabalha. E esse sítio foi feito um trabalho de um mestrando aqui do MAI, que ele tentou encontrar, como a gente não tem áreas de moradia no sambaquis, a gente tenta encontrar áreas próximas aos sítios que talvez tenham algum vestígio de moradia. Nesse caso, ele encontrou algumas áreas que ele chamou de áreas, né, perissambaqueiras, com vestígios de outras atividades, né, que estaria ocorrendo ao redor do sambaqui. Isso nos mostra o quanto é importante não preservar só o sítio em si, porque o que acontece muito lá na região é que eles cercam, sinalizam um sambaqui e acaba destruindo a paisagem ao redor, que é o que está acontecendo com esse sítio. Essas áreas que esse pesquisador aqui do MAI, que foi o Thiago Atorre, identificou e encontrou, já não existe mais, porque ele está sendo todo loteado. Toda essa área que vocês estão vendo aí, a gente revisitou em novembro agora. Os sítios estão aqui, né? Tá aqui, tem dois sambaquis, um grande aqui e o outro lá. E toda essa área já, daqui a pouco, está cheia de casa, assim. Então, a gente pensar na importância da preservação da paisagem e dessas regiões que, quem sabe, tem várias descobertas que a gente ainda tem para desenvolver e que talvez a gente não consiga mais devido a essa expansão urbana e uma falta de conhecimento sobre as áreas no entorno do sítio. Essa é uma última foto de sambaqui. Esse sítio fica no Farol de Santa Marta, em Laguna. Bem ali no meio, não sei se dá para ver que tem um redondo. Ali a gente chama uma cicatriz, porque os sítios até mais ou menos aqui a década de 70, até 80, eu acho, ela sofria um processo de mineração para retirada das conchas para produzir cal para a construção civil. Então tem muitos sítios que têm a cicatriz ainda da caieira, que seria essa estrutura para retirada de cal, que é como o caso desse sítio, ainda está ali, aquela arredondado. E além disso, né, a gente não tem mais a caieira, não retira mais a concha. Porém, esse sítio mesmo, ele está cercado, mas ele tem acesso, é uma área, vocês podem ver, está cheio de casa ao redor. É muito turístico essa região e o pessoal, principalmente no verão, sobe muito no sambaqui. Ele está o tempo todo cheio de marcas, de trilha e de motos também. Não dá para entrar com carro, mas dá para acessar com moto. E esse sítio, ele tem uma visão maravilhosa da praia e do pôr do sol. Então, às vezes, no verão, você vê, tem 50 pessoas lá pisoteando no sítio. E o que a gente tenta trabalhar e pensar é, talvez, em estruturas para visitação, mas que diminuam o impacto, né? Talvez uma estrutura, uma passarela, algo nesse sentido. Um discurso, um conhecimento. Muita gente sobe lá e não sabe que é um sítio ecológico. A própria população, a gente tenta fazer esse trabalho de educação patrimonial. E com isso, o GRUPEP, que é o nosso grupo de pesquisa, ele já atua desde 2000 na região, já vai fazer 20 anos no ano que vem. E a gente trabalha com atividades de educação, com um evento em específico que é a Semana dos Povos Indígenas, que ocorre desde 2006. Esse ano a gente teve a 13ª edição. A gente recebe as escolas da região via agendamento e a gente faz diversas oficinas sobre a arqueologia regional, não só sobre sambaquis, mas também sítios Guarani, principalmente pré-colonial, né? Sítios G, arte rupestre, enfim. E isso é uma das coisas que nos motiva muito. Muitos arqueólogos não trabalham tanto, não se importam tanto com essa parte educativa, mas a gente vê ao longo desses anos o quanto esse evento é importante. A gente vê os alunos chegando lá no evento, já às vezes com conhecimento prévio, porque o professor já trabalhou com eles antes de chegar lá, e a gente vê uma diferença na formação, eles conhecem,
porque no conteúdo, no currículo, é difícil o professor que trabalha com esses assuntos, né, regionais ou de arqueologia. É, apesar de que até tem uma lei de 2008, né, que obriga os professores a tratarem história indígena, questões indígenas no currículo escolar, mas dificilmente é trabalhado. E essa atuação regional tem essa diferença, assim, a gente fica bem contente, inclusive, porque tem um impacto significativo. Essa aqui é uma tabela mostrando desde a primeira edição, de 2006, até aqui de 2019, que foi no ano passado. A gente vem crescendo o número de atividades e de atendimentos, né, que é a quantidade de crianças que a gente atende. Nos últimos anos, aí desde 2013, mais ou menos, a gente recebe, em média, 2 mil crianças uma única semana em várias oficinas, tem várias pessoas envolvidas. E esse ano, que foi ano passado, né, a gente tem uma média, a gente já sabe que deu mais de 1.450, mas a gente ainda não tem o cálculo exato. Esse é só o número de agendamentos, mas a gente recebeu mais escolas do que as que foram agendadas. Então, no final, a gente vai fazer um levantamento mais preciso. Então, pensando em tudo isso, né, esse nosso background de educação foi o que nos inspira para participar desse projeto, que a gente sabe que faz uma diferença. E, além do jogo, nós estamos disponibilizando também um guia didático, que é este aqui, que a gente vai mostrar para vocês. Ele é um e-book, ele está disponível lá no site também. E a gente fez ele todo pensando que nós temos poucas bibliografias sobre arqueologia que seja acessível para pessoas leigas, para professores, para crianças. E a gente tem que começar a pensar mais nisso, né? Para que a gente faz as nossas pesquisas e para quem? Se a gente não está divulgando de maneira acessível essa linguagem. A gente publica lá no nossa revista científica, em inglês, muitas vezes, trabalhos de arqueologia brasileira, e não chega na comunidade, não chega. Você trabalha num sítio do lado da casa, do lado de uma comunidade, como a gente tem lá, de pescadores nativos, e que eles não sabem o que é aquilo que está do lado, no seu quintal, às vezes, né? Literalmente. E essa foi a ideia, nossa inspiração. E além de toda uma descrição sobre os sambaquis de maneira acessível, a gente também construiu propostas didáticas de como trabalhar o jogo ou temática em sala de aula. E quem fez, né, essas propostas didáticas, na verdade, foi a Bruna Zamparetti, que ela é educadora lá do GRUPEP. Você quer passar para o pessoal? Essa é uma fotinha nossa da semana passada, dia 13, foi segunda-feira o nosso lançamento lá em Tubarão, que foi bem bacana, a gente teve a presença de, principalmente dos graduandos, porque foi à noite, e durante a semana a gente então aplicou o jogo lá já no evento. Além do jogo, que é para computador, né? Não sei nem se a gente falou isso, que o jogo na verdade ele é para computador. E a gente vê que muitas vezes os alunos têm muito mais acesso ao celular do que ao computador. Então, pensando nisso, o Alex também topou a ideia, a gente dava as ideias, o Alex ia, vamos fazer. Aí a gente fez um aplicativo de realidade aumentada, que é basicamente, você baixa lá gratuitamente para Android, é o que a gente tem no momento, e ele ativa a câmera do celular, e aí a gente colocou alguns marcadores ali para vocês verem depois. Você ativa a câmera e passa nos marcadores de QR Code e consegue ver objetos arqueológicos, né, no celular em 3D. Interagir com eles e ver o que a gente colocou também, um linkzinho, você aperta e vê a informação do que é aquele objeto, de onde ele vem. E a gente aplicou também, a gente fez como se fosse uma exposição virtual semana passada lá no GRUPEP, que tem aí a foto, a Renata ali mostrando para as crianças. Que foi bem legal, assim, teve um impacto muito grande. O pessoal já veio com o jogo, com o aplicativo no celular, já ali, e aí eles já chegaram, todos eles com seus celularzinhos na mão para ver os objetos, assim, foi bem legal. Essa é uma foto aí do último dia do evento, durante o encerramento, só para mostrar para vocês, as crianças dessa escola foi um atendimento muito especial, porque as professoras trabalharam muito bem com eles antes de chegar lá. E eles gostaram muito, ficaram muito comportados. Eles sabiam tudo de arqueologia, dava para dar uma aula, assim, sabiam muito. E foi bem positivo, assim, é o saldo, né, que a gente viu de que foi positivo e que a gente espera que continue sendo.
a gente espera que esse projeto ele inspire outros projetos parecidos de educação ou difusão do conhecimento e que esse jogo, né, esse aplicativo, ele possa continuar sendo utilizado não só lá na região, mas a gente fez inspirado no Sul, Sudeste, mas ele pode ser utilizado em outras regiões também do Brasil, que tem Sambaqui, quem sabe até fora, né, como diz o Alex, a gente traduziu aí para o inglês. E esse é o site, né, que está disponível, o jogo para download, o site do Arise. Aí tem uma aba ali que é a interatividade em 3D, onde tem o jogo para fazer o download, o guia. É, e ali também tem outro link que dá para baixar os marcadores. O aplicativo você baixa lá no Google Play, mas os marcadores você baixa lá no site, imprime e pode utilizar depois. Esse áudio aqui tá... Tá. E antes da gente terminar, vamos mostrar o nosso trailer do jogo. A gente deixou algumas lembrancinhas, folders ali para vocês pegarem antes de ir. A gente também deixou disponível 2 computadores aqui para voluntários que quiserem jogar. A gente tem aqui os marcadores também e o tablet que a gente vai ativar ali para vocês verem. E o que mais? Ah, e amanhã e sexta, durante os coffee breaks, também a gente vai levar os computadores lá para o aquário da FEFELESH, para quem quiser testar também. E eu acho que é isso, né? Obrigado pela presença de vocês. Espero que vocês joguem e dê um retorno para a gente. Pergunta também.